Fala, galerinha ligada aqui no blog do Futirock. Estamos aqui hoje, galera, com mais um vídeo de PES 2017, mais um vídeo de táticas aqui no canal, galera. E atendendo aos pedidos aí dos inscritos, vou fazer um vídeo hoje, galera, montando aqui três táticas com três zagueiros, galera. Tá? A tática com três zagueiros, ela tá muito boa no PES 2017, principalmente porque ela fortalece muito o meio de campo, galera. Para quem já viu o outro vídeo que eu fiz aqui no canal de táticas ofensivas, viu lá que eu disse que o meio de campo é a principal coisa que você tem que ter no seu time, né? Você tem que ter um meio de campo povoado ali, caras que tocam bem a bola. Então vamos lá, galera. Vou montar três táticas aqui com o pessoal e anotem tudo aí, pessoal. Peguem o maldito caderninho e saiam anotando. Marcão, tem que tirar a mão do pingolim? Tem sim, velho. Tem que tirar a mão daí. E vamos lá, galera. Eu tô aqui com o time do Arsenal. É a tática padrão do Arsenal. Vou montar três táticas, galera. O 3-5-2, o 3-4-3 e o 3-6-1, galera. São três táticas aí. Você vai jogar com as três táticas, tá? Você vai testar uma das três aí. Você vai ver se você curte. Lembrando que para jogar com três zagueiros, você tem que ser muito bom na zaga, hein? Você tem que saber jogar bem na zaga. E se você não é bom na zaga, veja o nosso tutorial de marcação aqui no canal também e nosso tutorial de táticas defensivas também, que você vai virar mito jogando com três zagueiros. Vamos lá, galera. Começando aqui, então, eu tô com o time do Arsenal, que não é um time bombadão e é um time que... E você pode adaptar isso aí, galera, para qualquer time que você use, tá? Vamos lá, começando aqui, claro, com os três zagueiros, tá? Toda a tática de três zagueiros, galera. Centralizem bem os três zagueiros aqui no meio da área, tá? Na frente do goleiro, na frente da grande área. Você vai centralizar eles bem aqui assim, ó. Não deixe eles, tudo eles juntinho, tá? Dá um espaço entre eles, ó. Dê bastante espaço entre eles, tá? Três zagueiros é uma tática boa, galera, porque ele protege muito bem o seu gol. Protege mais até do que jogando com 4 atrás, porque com 4 atrás vira 2 zagueiros central e 2 lateral. Ou seja, você só tem 2 zagueiros, né? Então com 3 fica bem mais protegido, tá? Vamos pôr aqui um zagueiro no lugar do Coquelin. Colocar o Mertesacker aqui, tá? 3 zagueiros, pessoal. Pega o mais lento deles, tá? Pego deles que é o mais lento e coloca no meio, tá? Vamos pôr o Mertesacker no meio. Ele é o mais lento, ele é o mais alto, tá? Deixa os zagueiros rápidos pelos lados. Beleza, galera? Vamos lá então. Eu vou montar aqui agora um 3-4-3, tá? Vou montar posicionamento e vou montar as estratégias também. Vamos lá. Anotem tudo aí, galera. Que é aqui no futebol, meu amigo. É futebol em alto nível, velho. Vamos lá. Três zagueiros, galera, então. Vamos pôr aqui um volante de marcação. Tá? Um volante aqui protegendo aqui no meio. Você vai pegar os que teriam os laterais. Você vai colocar de MLD, galera. MLD de um lado, MLE do outro. Tá? Vamos pôr aqui. Cadê o Bellerin, meu Deus? Onde estás? Ah, o Bellerin aqui. Bellerin de um lado e do lado esquerdo, lateral esquerdo, galera. Tá? MLD e MLE, galera. Beleza? Muito bom. Colocou o volante aqui no meio, tá? Vamos colocar um três atacantes aqui. Assim, galera. Você vai montar seu time assim, ó. Vai colocar o MLG aqui. O volante aqui assim, ó. E o MLG aqui, galera. Vai ficar muito bom, vocês vão ver. Porque esses dois aqui vão dar apoio aqui nesse meio de campo, viu, galera? Tá, essa daqui é uma tática bem ofensiva, tá? Não é fácil jogar com ela. Centralizem um pouquinho também o MLD e o MLE, ó. Centraliza um pouco eles, tá? E os três atacantes. Você vai jogar aqui com o centroavante de área, tá? Um segundo atacante de um lado e um segundo atacante do outro. Marcão, pode pôr ponta. Eu acho besteira você pôr ponta numa tática que você já tem os alas, tá? Esse cara aqui é ala, esse cara aqui também é ala. Porque o ala vai fazer toda essa região do campo, tá? Então, se você pôr ponta,
O ponta vai fazer a mesma região que o ala. Isso não é uma boa, galera. Você coloca os dois atacantes de segundo atacante aqui, ó, esse cara e esse de segundo atacante. Porque o segundo atacante joga nessa região aqui, tá? Ele não vai atrapalhar a subida do ala aqui, ó. Ele joga aqui mais pro meio, ó. E além de tudo, te ajuda no meio de campo, tá? Põe assim. E o centroavante aqui, galera, tá? Vamos colocar aqui o Alex Sanches de um lado. Vamos colocar o Ozil de MLG aqui. E o Welbeck por aqui. O Giroud, centroavante, tá? Só tô pegando o Arsenal como um exemplo mesmo. E o volante aqui, o melhor volante aqui, é o nosso querido Ramsey. Pronto, galera. Essa daqui é uma estratégia 3-4-3. Vai te dar muito toque de bola no meio de campo e vai te dar força ofensiva pra caramba. Só que é o seguinte, galera. Vamos entrar aqui, instruções ofensivas. Você vai jogar nela com contra-ataque. Você vai jogar com passe curto. Área de ataque, centro. Tá? Jogue pelo centro, galera. Porque pelos lados você já tem os alas por ali. Nós temos que fortalecer o centro. O posicionamento, você põe manter formação, tá? Alcance do apoio aqui no 5. Instruções defensivas, retranca, tá? Para ficar bem protegido atrás. Os alas vão voltar e vão fazer ali uma espécie de 5 caras atrás. Área de contenção, meio de campo também. Pressão, você põe, pode pôr tradicional ou agressiva, tanto faz. Eu prefiro tradicional para desmontar menos a tática. E a linha defensiva, tomem cuidado. Linha defensiva bem para trás, galera. Põe no 3, tá? Põe no 3, porque só tem 3 zagueiros, galera. E não são 3 caras rápidos aí, tá? Não tem muito zagueiro rápido no jogo, não. Então põe 3 aqui, densidade. Depende aí, galera. Se quiser um pouquinho mais aberto, eu costumo jogar no limite aqui, ó. Joga ali com 7, ó. Tá aqui, galera. Uma formação boa, tá? No 3-4-3, galera. Instruções avançadas, a gente vai pôr aqui, preso às laterais, tá? Para favorecer o contra-ataque pelas laterais, galera. E na área de ataque e no ataque 2, a gente coloca aqui tic-taca, galera. Preso às laterais, eu prefiro essa, tá? Mas você pode testar alguma outra aí que você gosta, tá? Alvos de cruzamento é muito bom também. Falso lateral não precisa. Rotação de alas é boa também, muita movimentação, tá? Mas olha, tic-tac é a melhor, galera. Preso às laterais e tic-tac. E defesa 1, você vai colocar aqui, galera. Defesa recuada, tá? Fica protegido atrás, você ganha meio de campo e você tem ataque, galera. Mas é uma estratégia bem difícil de jogar com ela, tá? Você tem que estar bem treinado na zaga, tá? Se você se dá bem com ela, vai ficar muito bom. Essa tática é boa com a Juventus, galera, tá? A Juventus é muito boa. Você põe Higuaín aqui, o Dybala aqui e o Mandzukic aqui, tá? Você coloca, eu acho que é o Marquinhos aqui, o Daniel Alves aqui, pelo meio aqui aquele Pjanic. E de volante aqui, eu não sei quem é que tem o volante lá, galera. Depois vocês olhem lá. O volante, aí o trio de zaga aqui, Chiellini, Bonucci, Barzagli, galera. Vai ficar show de bola. Vamos lá, essa aqui é a primeira. 3-4-3. Vamos agora pro 3-4-3-5-2, galera. Vamos lá. 3-5-2 é um pouquinho mais protegida, tá? Os três zagueiros a gente não mexe ali atrás. O 3-5-2 é uma tática que eu gosto mais, tá? Eu acho que é melhor, joga mais protegido atrás. Você põe aqui. Geralmente você põe o volante na frente do pior zagueiro, tá? No meu caso aqui, o pior zagueiro é o Mustafi. Vamos pôr o volante aqui na frente dele para proteger. Avança um pouquinho mais o MLE e o MLD, os alas, tá? Você vai jogar mais protegido nessa estratégia. O Ozil de MLG por aqui, tá? Pode ser qualquer jogador aí do seu time, galera. Aí a gente põe um meia atacante e a dupla de ataque, galera.
Você põe aqui a dupla de ataque. Eu gosto muito de fazer dupla de ataque com um segundo atacante e um centroavante, tá? Fazer com dois segundo atacantes também é muito boa, galera. Fazer assim, ó. Dois segundo atacantes dá muita movimentação também. Mas fica a critério de vocês aí, depende do time que vocês tiverem, galera. Eu jogo assim, ó, um segundo atacante e um centroavante. Geralmente você põe o centroavante, galera, do lado oposto do jogador que melhor cruza a bola. Vamos ver aqui, o Nath Monreal. Passe alto do Nath Monreal é 82. Vamos ver o Bellerin, passe alto do Bellerin é 72, ou seja, o Nath Monreal cruza muito bem a bola. Então, você põe o centroavante do lado oposto do melhor cruzador, que é para ele subir aqui e cruzar a bola aqui pro atacante, tá? Se você põe o centroavante desse lado aqui, do lado do melhor cruzador, ele não vai conseguir vir aqui, galera, e cruzar pro cara que tá aqui no canto dele. Ele vai cruzar sempre pro lado de lá. Então, presta atenção nisso. Tá, meia lateral esquerda aqui, o melhor centroavante do lado oposto do melhor cruzador e o segundo atacante, galera. Essa estratégia vai te dar muito jogo pelas laterais por aqui, vai te proteger muito bem a zaga, tá? E vai te dar também um ataque perigoso. O meia atacante aqui chuta bem de fora da área, tá? O segundo atacante vai fazer essa região, você vai ter cruzamento para a área. Então, galera, uma estratégia muito boa essa daqui, tá? São as melhores táticas, por enquanto, para jogar no PES 2017. As táticas que tem bastante meio de campo, galera. Então, tá aqui, ó. Vamos ver aqui. Instruções ofensivas. Para mim, continua igual. Não precisa mudar, galera. Defensiva também não, tá? Três zagueiros, geralmente, você joga na retranca para expor menos o time. Tá, e a linha defensiva, tudo ok, galera, não muda nada isso daqui. Instruções avançadas, tá? Se você tiver um bom cabeceador na área, galera, você joga aqui com alvos de cruzamento, tá? Alvos de cruzamento, tic-tac e defesa recuada, tá? Sempre deixa tic-tac e defesa recuada, tá? E aqui sobra uma para você escolher aí, galera. Você vê aí qual que se encaixa melhor com o seu time. Então tá aí, galera, tática 3-5-2, galera, uma estratégia muito boa, tá? Essa aqui sim é uma tática muito boa para você jogar online também, porque ela é mais protegida. 3-4-3 é uma tática mais de louco, né? É aquela tática que vai expor muito seu time, mas essa aqui é muito boa, galera. Montem aí do jeito que eu tô fazendo, vocês vão gostar. E agora vamos montar, galera, um 3-6-1, que também é uma tática ofensiva, mas é também uma tática bem defensiva. Vamos lá. Vamos pôr aqui um volante de marcação aqui no meio, tá? O MLG por aqui, fazendo essa região do campo. Faz essa região do campo. Mesma coisa pro lado de cá. Um MLG aqui. O MLD, você solta ele, né? Você solta os alas. Você não precisa nem mais manter o lateral aqui. Você já pode até substituir para um cara mais rápido, ó. Vamos pôr aqui o Alcott. Alcott e Bellerin. Tá? Não, Bellerin não. Vou colocar o Alex Sanches aqui. Fica o segundo volante aqui, galera. É assim que você vai montar aí um 3-6-1, tá? Vai ficar muito boa essa tática também. É uma tática de muita força no meio de campo, tá? E aqui no meio, o meia atacante, galera, para vir de trás conduzindo a bola. E o centroavante por aqui, galera, tá? Essa é uma estratégia de muito toque de bola também. Você tem seis caras no meio de campo, tá? Você, dependendo do que está acontecendo durante o jogo, você até recua um pouquinho os MLG, tá? Recua, mas não transforma eles em volante, galera. Não transforma em volante, não. Recua, mas deixa de MLG. E aqui, galera, você tem a válvula de escape do seu time, que são os alas. Você tem um cara conduzindo a bola aqui pelo meio, tá? Coloquem sempre um jogador que sabe tocar bem a bola, um cara mais cerebral e um centroavante. Aqui no time do Arsenal, essa aqui não é uma boa tática, porque o time do Arsenal
Não tem lá grandes jogadores aqui de MAT, né, galera? Tem o Santi Cazorla, que é muito bom. Pode pôr o Ozil aqui também. Mas eu recomendo pra galera, ó. Você vê que é uma tática muito puxada essa daqui, galera. E ela cansa demais os jogadores que ficam nessa posição aqui. E o time do Arsenal cansa muito rápido, né? Mas eu não joguei com ela ainda no Arsenal, mas acredito que a mais eficiente com o Arsenal é o 3-5-2 mesmo. Essa tática aqui deve ser boa com o Real Madrid, viu, galera? O MLG a gente tira aqui, põe o Xhaka. Fica Ramsey, Xhaka, Cazorla, Ozil, Walcott, Sanchez e o centroavante aqui, galera. Tá? Se tiver o centroavante muito escondido atrás da zaga, transforma ele em segundo atacante, tá? E assim é uma estratégia que você vai ganhar muita bola no meio de campo, tu vai ficar um inferno para os caras conseguirem tocar a bola no teu meio de campo e você vai conseguir puxar contra-ataque rápido. É uma estratégia muito boa, galera. Aqui na ofensiva, passe curto, centro. Eu acho que a área de ataque é melhor por ampla nesse caso aqui, tá? Coloque ampla no 3-6-1. Ampla. Alcance do apoio deixa assim mesmo. Põe retranca, meio campo, pressão tradicional. Linha defensiva atrás. Tudo ok, galera. Só muda lá no ampla e instruções quando tiver a bola. Vamos colocar aqui, galera. Você pode pôr o falso 9 também, tá? Falso 9 é bom nessa estratégia. Porque esse cara aqui vai descer. E esses dois caras vão virar segundo atacante, galera. Tá? Você vai ver que toda vez que o centroavante desce, os alas viram atacantes. Então, o falso 9 surpreende bem nessa estratégia aqui, galera. Então, testem com ele, tá? Testem as três táticas. Vão lembrando que vocês precisam também, né, galera, jogar bastante com cada uma das táticas, né? Não é só colocar a tática e o milagre vai acontecer, né, galera? Tem que testar, tem que jogar pelo menos umas 10 partidas com cada uma delas para você ver se você se adapta. Jogar com três zagueiros nesse jogo, pessoal, tá uma boa de uma coisa, viu? Tá muito bom porque os zagueiros estão muito bons no jogo, né? Eles estão ganhando dos atacantes e o meio de campo precisa de gente, galera. Então a tática com três zagueiros e cinco meio campo, seis, tanto faz aí, é uma boa coisa nesse PES 2017, galera. No 16 era meio que suicídio, mas aqui é uma tática muito boa, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, pessoal. Mais um vídeo de táticas aqui e atendendo aí os pedidos, né, dos inscritos. A galera me pediu muito aí, galera. Então eu tô fazendo o máximo aqui para atender o máximo que eu posso que a galera pede aqui, mas eu sou um só, né, galera? Demora, mas sai os vídeos. Muito obrigado então, pessoal. Já voltei aqui na tática normal do Arsenal. E valeu, galera. Se inscrevam no canal. Aqui é o canal que joga PES ao vivo no nível estrela. Valeu, galera. Vida longa ao futebol aqui. Qualquer coisa, mande nos comentários aí que eu respondo, pessoal. Valeu, fui.